Olá pessoal, então esse é mais um exercício que a gente vai resolver envolvendo vetores, né? E o enunciado desse exercício dessa vez, ele é o seguinte, vamos lá, vamos ler juntos. Em primeiro índice, no valor, no vetor ordenado. Então, leia n números inteiros em um vetor V, em seguida um inteiro x, que faz parte dos n números inteiros lidos. Então, devolvo o índice que o elemento x teria no vetor, se o vetor V ele tivesse ordenado, em ordem crescente, né? Ele fala, não é para colocar o vetor em ordem, a gente vai ver como ordenar o vetor em outro vídeo. E o algoritmo ele diz que tem que ser O de N no pior caso. O que significa isso? Significa que a gente só pode fazer um número fixo de vezes uma varredura do vetor. Esse valor de varredura, esse número de varreduras que a gente vai fazer no vetor, não pode depender do tamanho do vetor, tá? Então ele fala aqui um pouco da entrada. A entrada consiste de apenas um caso de teste contendo três linhas. A primeira linha tem o n, que é o número de elementos do vetor. A segunda linha tem os n valores propriamente ditos, muito bem, separados por espaço, são valores inteiros. E finalmente, na terceira linha, a gente tem o valor x, que é um valor que está contido no próprio vetor v, né? Aí tem algumas restrições aqui, o n vai de 1 até 10 à sexta, o vi, né, ou seja, cada um dos valores do vetor vai de menos 2 a 31, a 2 a 31 menos 1. Não tem números repetidos no valor lido, né, no vetor lido. Isso é uma informação importante para a solução, né, do problema que a gente quer fazer. Então, é uma coisa bem importante. E finalmente, a saída tem que imprimir uma única linha contendo um valor inteiro, representando o índice que o elemento x teria se o vetor estivesse ordenado. Após a impressão do valor, salte uma linha. Então a ideia é o seguinte, né? Então, olha o exemplo de entrada. Então, são sete elementos. E aí tem os números ali, que vão de 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, né? São os números de 1 a 7. E ele fala o número 5. Qual que é o índice que o número 5 estaria? Então, se a gente tivesse que colocar isso em ordem, isso aqui ficaria desse jeito, né? E aí, esses são os números, os valores, né? Vou colocar um V aqui. E a gente tem os índices. Os índices desses caras seriam isso aqui. Então, o valor 5, né? Ele está no índice 4, que é a saída que o programa indica para a gente ali. Então, uma dica interessante que ele dá para a gente é não tem números repetidos no vetor lido. Porque olha só o que aconteceria se tivesse números repetidos. Imagina que fosse dado algo assim. Só para não ficar na ordem, né? 1, 3, 4, 5 e 1 de novo, né? Se fosse assim, na hora que eu colocasse em ordem, isso ficaria desse jeito. E aí ele coloca como entrada esse vetor e o número 1. Né? O número 1, obviamente, está contido nesse vetor. Mas qual que é a resposta correta? 0 ou 1? Né? Não teria uma resposta única. Né? Poderia ser 0 ou poderia ser 1. Então, ele evita esse problema colocando aquela restrição. Legal. Como que a gente faz isso sem colocar em ordem o vetor? Né? Então, a ideia aqui, o pulo do gato para resolver esse problema, é a gente perceber o seguinte. Esse vetor aqui, quando ele tiver ordenado, como não tem elementos repetidos, a gente pode olhar quantos elementos vêm antes dele? Quantos elementos são menores do que ele? Então, por exemplo, aqui, no caso do 5, a gente tem quatro elementos que são menores do que o 5. Então, a posição do 5 é a posição 4. Por quê? Porque se a posição fosse diferente, fosse maior, quer dizer que teria um elemento ocupando uma posição antes do 5. Não tem. Se fosse menor, quer dizer que um elemento menor não estaria em ordem, ele estaria depois do 5. Também não está. Então, basicamente, o que esse exercício está pedindo é: conte quantos números tem menor do que a entrada que eu estou te dando. É basicamente só isso. Então vamos fazer isso, né? Vamos criar aqui um arquivo. O enunciado diz para a gente que ele quer um arquivo chamado posição ordenado ponto, no caso, nosso caso Java, né? Posição ordenado ponto Java. Então vamos fazer isso. Vamos criar um arquivo posição ordenado ponto Java. Tá aqui o arquivo. Aumentar um pouquinho a fonte para facilitar para vocês enxergarem. Colocamos aquele esqueleto que a gente está acostumado. E aí, de novo, mesma coisa. Vamos ler o n, que é o número de elementos. Então, sc.ordenado
next, int. Já estamos acostumados a fazer isso. Próximo passo, tem que ler o vetor. Então, temos que criar o vetor. O vetor v é um vetor que são de inteiros com n posições. Muito bem. Em seguida, temos que preencher o vetor. Então, vai de 1, valendo 0 até n, o v na posição i é igual sc.next int. Por enquanto, isso tudo aqui foi mecânico, né? São coisas que a gente já fez algumas vezes. Perfeito. Agora a gente tem que ler qual que é o valor, né? Deixa eu colocar o enunciado aqui desse lado. A gente tem que ver qual que é o valor que a gente vai comparar. O enunciado chama ele de x, né? Então, vamos criar aqui uma variável x, que é, de novo, simplesmente ler a entrada do usuário. Agora, a gente tem que contar quantos elementos são menores que x. Beleza. Vamos criar uma contagem aqui. Menores. Começa inicializado com zero, porque não tem nenhum valor no início. E aí eu vou varrer o vetor. Então, indo de zero até n, se o vetor na posição i for menor do que o x, então, quer dizer que eu achei um elemento menor e somou um no menores, somado. No final, agora, basta eu pegar e imprimir o valor desse cara. Então, posso chegar aqui e dar um printf, né, em menores. Tá pronto, tá resolvido. Esse problema ele é bem simples, né, mas ele dá uma boa ideia de como a gente trabalha com vetor, né? Esse padrão de varredura de vetor é algo que a gente faz o tempo inteiro. E note que a gente também está obedecendo a restrição que ele falou, que o algoritmo tem que ser odd n, ou seja, a gente tem que fazer um número limitado de varreduras, e isso não pode depender do tamanho da entrada. Então aqui a gente varre uma vez, a gente varre aqui duas vezes. Eu vou varrer sempre duas vezes, um para preencher e outro para achar o menor, né? Sempre vou varrer duas vezes, independente do tamanho do vetor. Então eu estou obedecendo aquela restrição também. Vamos tentar rodar esse código então. Criar um terminal, compilar o nosso código, compilou, posso rodar então aqui o nosso programa, deixa eu colocar aqui o enunciado para a gente usar o mesmo exemplo de entrada, né, que ele usou, tá aqui, vamos lá, 7, 3, 2, 1, 5, 6, 7, 4. Eu quero saber o 5, 4. Está ali, está pronto. Está resolvido esse problema. Até a próxima.